Eu aproveitava na rua e via o copo da água. Eu te cumprimento, faço uma mulher, faço um filho, faço filhos. Então, eu vou voltar no Canadá, mas hoje os meus filhos. Também quero falar com o meu filho, minha nora, minhas netas, as minhas amigas todas as netas, que me tejam a ver. Muitos beijinhos para todos.
Thank you.
Música.